CPI do Auxílio Atleta. Em suma, vereador, o que a CPI está pedindo, apontando de irregularidade sobre vereadores, secretários, ex-secretários? Essa CPI, ela apurou várias irregularidades, infelizmente ela não pôde trabalhar mais, não deixaram a CPI trabalhar, uma CPI que vinha andando muito bem e foi impedida de continuar seu trabalho, mas o que foi apurado até aqui já é suficiente para a gente concluir que muita coisa grave aconteceu, houve mau uso de dinheiro público, em alguns casos, né, de uma forma que já era conhecida, mas agora está confirmado, devolução de dinheiro por parte de atletas beneficiados, uso de pessoas próximas, dos chamados detentores de poder, é uma falta de critério na concessão do auxílio atleta, um desvirtuamento desse benefício, tudo isso aí foi constatado. Então a gente acabou de entregar o relatório e a gente espera agora que, já que não nos deixaram trabalhar, que o Ministério Público, a Polícia Civil e a Polícia Federal possam dar continuidade, apurar a fundo e responsabilizar os envolvidos. Tem pedido de abertura da comissão processante? Tem. Com relação ao vereador José Carlos Marinho e Francisco Júnior? São dois vereadores aí que ocuparam secretarias na época em que as irregularidades aconteciam, né? Então, eu ainda não... Nós vamos fazer uma reunião agora para definir o que fazer com esse relatório, mas isso que você está me perguntando é óbvio, todo mundo já sabia, não tem como a gente fugir disso. Com relação ao Júnior, ainda vai ser encaminhado para a seccional. Vai pedir indiciamento dele, isso? A abertura de inquérito? A gente encaminha, providência. Porque é deselegante, parece que você está interferindo no trabalho de quem vai apurar. Nós vislumbramos ali um possível crime de prevaricação, quando recebeu uma fita com imagens do vereador recebendo dinheiro de volta, e não deu o devido encaminhamento a essa fita. Então nós estamos encaminhando o material relacionado a esse fato para que a Delegacia Seccional de Polícia apure eventual crime de prevaricação. Para finalizar, com a atual secretária Cleia, que já foi secretária também de esporte, tem alguma incriminação a ela, alguma irregularidade? A Cleia juntou hoje uma documentação farta, no final da manhã juntou uma documentação menor, e no finalzinho agora ela juntou uma documentação farta que nós nem pudemos analisar. Mas segundo ela, aquelas denúncias que foram feitas contra ela, deram ensejo à instauração de uma sindicância já, a gente não sabe. Então nós estamos encaminhando cópia para a prefeitura, para, colocamos, se for o caso, instaurar um procedimento. Talvez nem seja necessário, porque como ela disse, já foi instaurado por ela própria. A CPI não aponta irregularidade específica dela. Não, a CPI, ela vislumbra algumas possíveis irregularidades sobre várias pessoas. E todos aqueles que, de certa forma, são ligados ao Poder Executivo, poderão ser agora apurados através de procedimento apropriado a ser instaurado pelo próprio Executivo.